Isso é Cariri TV, no primeiro Prata da Casa. Agradecer meu parceiro Luiz e todos que fazem aí a Cariri TV. E esse é o busão da farra, viu, Tiagão? É, pra sim. Começar, minha parceira Elaninha, meu ratão. Bora! Isso é busão da farra? E todo tempo, quanto houver pra mim, né? Pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Quanto fole vai tocando, vai gemendo, vou cantando, vou dizendo, meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu estou te conversando, e nossa amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, bora Joãozinho, lá de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Pra saber, parceiro Desildo, Pizzaria Cavalcante. Eita, menino, e tome shot. Abraçar a minha mãe Vera Variedades. Sim. Tá ligada na live. É a patrocinadora oficial. É. Estou gostando, banda, viu? É. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, chega pra cá. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Só fico triste quando o dia amanhece. Ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação. Pra nós viver, falar de sangue e sunga, nosso amor pede mais força do que aqueles que nos dão. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E todo tempo, quanto houver pra mim, é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Ô, bichota! Bora, meu ratão! Isso é busão da farra, Tiagão? É sim, é busão. Meu parceiro Dedé! Dedé, sonorização, tecladista, homem é tudo. É multiuso. É mil utilidades. É. Abraçar a serralharia com o Custódio, o Fabrício e Everton. É o Fabrício e o Everton. Bora! Nos braços de uma morena, quase morro um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. O lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestido em um amassado debaixo de um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da sala, um raio a meio volume, um cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho após e caçador. E tentação, minha morena me beijando feita abelha, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando o meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira aquela minha bela cela, ao lado do meu velho após de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Abraçar minha mana Josi, diretamente de Campina Grande. Vem só ver a gente, foi. A Josi Barbosa. A Xará. Nos braços de uma morena, quase morro um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. O lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestido em um amassado debaixo de um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da sala, um raio a meio volume, um cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisa do sapato dela.
cima na cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho após e caçador. Que tentação, minha morena me beijando, vem da beira, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho após e caçador. Que tentação, minha morena me beijando, vem da beira, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Ei, é a busão da farra ao vivo. Sim. Ela, Lânia Costa. E o teu cantor? E o Tiagão. Bora, Radão. Bora. Eu tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora. Vem, faça essa caridade, garçom, não quero demora. Traz uma bebida quente, uma cerveja gelada. Meu cavalo já chegou, vou correr na vaguejada. Eu tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora. Vem, faça essa caridade, só não quero demora. Traz uma bebida quente, uma cerveja gelada. Meu cavalo já chegou, vou correr na vaguejada. Quero uma mulher bonita que saiba dançar forró. Que é pra noite se atacar, que é pra eu não ficar só. O garçom venha de breve. Eu tô morrendo de vontade, me traz logo essa cachaça, me faça essa caridade. Ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Olha aqui, ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. É isso, vem descer, vem trabalhar na meu ratão mercadoria. É sim. Ah, e tome shot. Abraça meu parceiro Luiz, toda a galera da Cariri TV. Sim. Eu tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora. Me faça essa caridade, graça, não quero demora. Traz uma bebida aqui, uma cerveja gelada. Meu cavalo já chegou, vou correr na vaquejada. Tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora. Faça essa caridade, garçom, não quero demora. Traz uma bebida quente, uma cerveja gelada. Meu cavalo já chegou, vou correr na vaquejada. Quero uma mulher bonita que saiba dançar forró. Que é pra noite se atacar, que é pra eu não ficar só. Garçom, venha depressa, eu tô morrendo de vontade. Me traz logo essa cachaça, me faça essa caridade. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Garçom, me faça essa caridade, olha aqui, ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Ei, garçom, eu tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça essa caridade. Meu parceiro Dedé, sonorização. Serra de Custódio, meu parceiro querido. Do ferro quente. É? A gente fez uma misturada, na verdade, tocar do short, tocar atualizado a música das antigas e também a música atual também. Para você da Cariri TV e todos os internautas que estão ligados aí na live da Cariri TV. Então é isso, gente. Sejam muito bem-vindos. Continue na nossa transmissão ao vivo, que está só começando. Vamos ter muito forró, muita coisa boa, muitas brincadeiras. E vamos continuar com o forrozinho? Vamos lá, embora. Vamos embora. Adeus, Júlio. Bora! Eu fui o rei do baralho, homem de uma linda edição. Joga a carta fervendo,
Marlon, agradecer o pessoal da TV, Cariri TV, na verdade, né? Abraçar meu parceiro Luiz, abraçar a Josi, as meninas aí, que faz parte aí da Cariri TV. Abraçar meu parceiro Desildo, Pizzaria Cavalcante, toda a galera ligada aí na live. Obrigado por estar nos assistindo ao show. Isso é o Busão da Farra, bora meu ratão. Agora convidar meu parceiro Tiagão, que vai ser mais um integrante agora do Busão da Farra. Que toca, canta, faz som, o homem é desenrolado. Tudo, papai. Seja bem-vindo, filho. Tamo junto, do cantor. Bora. Vamos que vamos, ratão, é o Busão, pai. Vamos embora. Parceiro Tete. Sonorização. Abraçar minha esposa Selma. Ah, é show. A Josinha do lado bem. Olha que eu vou pra vaquejada. Só pensando, a prova dançando, deixa o meu menino. Isso é amor, o ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro tá doidado. Eu vou pra vaquejada. Só pensando, a prova dançando, deixa o meu menino na estrada. Isso é amor. Só penso nela, abro o olho pra cima, vejo o trem na estrada. E sem amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro na doidada, eu vou pra vaquejada. Só penso nela, abro o olho pra cima, vejo o trem na estrada. E sem amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro na doidada, por Tiagão. Só penso nela, abro uma cancela, vejo ela na estrada. Isso é amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro tá doidado, eu vou pra vaquejada. Só penso nela, abro uma cancela, vejo ela na estrada. Isso é amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro tá doidado, na vaquejada não levo o amor no chão. Eu vou sofrendo nas plantas do meu sertão. Vem de cavalo, banharia, cachaça, toda hora olha que eu vou pra vaquejar. Só penso nela, abro uma canção, vejo ela na estrada. Isso é amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro da doidada, eu vou pra vaquejar. Só penso nela, abro uma canção, vejo ela na estrada. Isso é amor, uma ilusão dentro do meu coração. Vaqueiro da doidada. Mais pra Deus. Seja bem-vindo pra Deus. Eita, a voz do seu bolso da barra ao vivo. Parceiro menino. Serradaria Gostosa, junto com o Juca Maçuca. Da Serradaria Carestina. Primeiro cavalo é show. Primeiro cavalo é show. Primeiro cavalo é show. Amanhã é show, papai. Primeiro cavalo é show. Cavalo é show, mãe é show, papai. Olha aqui, meu cavalo é show. Cavalo é show, meu cavalo é show, mãe é show, papai. Meu cavalo é show, cavalo é show. Cavalo é show, mãe é show, papai. Olha aqui, meu cavalo é show. Cavalo é show, é show, papai. É cavalo é show, é cavalo é show. É cavalo é show, é show, papai. Entro na disputa e o touro sai do lado. Quem vai se preparando pro primeiro pau? Eu me deito na cena, meu cavalo sai. Chamo na canoa, e o touro vai. E a galera grita e voz alta. Eita, cavalo show, papai. E meu cavalo é show. Cavalo é show, é show, papai. Cavalo é show, cavalo é show. Cavalo é show, é show, papai. Olha aqui, meu cavalo é show. Cavalo é show, cavalo é show, é show, papai. Cavalo é show.
gente. Vamos apresentar a banda, né? Que eu não falei ainda. Hilton cantor. É isso. Lélia Costa. É. Tiaguinho. Vai, Tiagão. Anderson. É o Anderson, o ratão, foi sido o ratão. Isso aí. Os teclados. É, o Prato da Casa está no ar. É estreia, quero agradecer aos parceiros. Quero agradecer a Pizzaria Cavalcante, a internet. É, Bebenet. Bebenet. A Bebenet. Isso. Muito obrigada. É, vamos fazer algumas perguntas para eles, gente. Rocha. E aí, como surgiu a banda? Como é que foi? É, como é que foi a sua ideia de fazer essa banda? Na verdade, Josi, eu passei 11 anos na Chapéu de Palha, aí teve a ideia, Anderson, que é meu filho, começou a tocar teclado, aí eu tive a ideia de montar esse projeto, o Busão da Farra. Não quis nem usar meu nome, porque ninguém vai seguir carreira solo, ninguém segue carreira solo, na verdade. Sei, até os violeiros, que é violeiro, tem um parceiro para cantar, não é verdade, Tiagão? Aí eu não quis botar esse nome assim, porque achei bacana o nome Busão da Farra. Aí hoje está comigo, tá a Laninha, que é a Lânia Costa. E esse é o mais novo. Vai, Tiagão. Integrante do grupo agora, do Busão da Farra, que é meu amigo Tiago. É. E antes é meu filho, aí vamos seguir. Bacana, bacana. Conta pra gente, já teve algum vexame de algum fã em algum show que vocês fizeram pela estrada? Rapaz, teve. A gente tava tocando em Ribeira. Eu tava com a Chapéu de Palha. Aí a gente, eu e meu amigo Jota Show, quero mandar um grande abraço a Jota Show. Pessoa com uma estima assim que não tem medição, sabe? É 100% energia aquele rapaz. A gente descia do palco pra tirar foto com o pessoal, brincar. Ele que sempre tocava sanfona sem cabo, né? No caso, sem fio. A gente, e aí quando foi uma vez na Ribeira, ele tava assim, eu acho que foi atrasado. A gente tava lá e de repente eu fui pro palco, veio um rapaz assim meio que tomava duas goró, na verdade. Me pegou no colo, nos braços e foi levar pro palco. Quando ele chega, antes de chegar no palco, tinha um espaço assim que tinha um batente, vamos dizer assim. Rapaz, eu não sei como foi o negócio aquele não, só sei que eu me joguei dos braços dele pra cima do palco. Tiago lembra, não lembra, Tiago? Anderson também. Assim, aí tem umas loucuras assim que a gente fica sem entender, que na verdade a sorte que eu fui era o meu calibre assim, todo mundo fazendo, rapaz, tu pulasse igual um gato, mas não sei como foi aqui não, mas ninguém se machucou, na verdade foi assim, uma aventura diferente, sabe, a gente até ficou com cuidado conversando depois, porque se aqui um negócio que ele fosse com o sanfoneiro, tinha destruído, acabado a festa na mesma hora, porque não tinha como tocar mais, porque com certeza a sanfona ia ficar uns pedaços. Mas foi comigo, mas deu tudo certo, graças a Deus. Bacana, engraçado. E você, Lânia? Conta pra gente, eu já sei que você já fez várias participações, né, em várias bandas há algum tempo. Como é que surgiu o convite pra cantar na banda Visão da Farra? Ah, assim que o montou e já falava, né? Daqui dia é tu, cantora, daqui dia é tu. Eu já tinha parado há algum tempo, que eu tava com o Thiago na Forzão D10. É isso mesmo. A gente tinha parado, daí o cantor, e aí, cantora, já tá preparada para cantar? Eu disse, ah, comigo é na hora. Vamos embora. E veio para somar muito, Lânia, graças a Deus. Bom, seja bem-vinda, né? Obrigada. E como que a sua família vê, né, esse seu lado cantora? Há quanto tempo você está na carreira e como eles veem esse lado cantora? Eu acho que já faz uns 4 anos. É, parei por um tempo, acho que por um ano. Ah, mas minha mãe, meu pai, minha família toda adora. Minha mãe, principalmente, nem se fala. Se ela estivesse aqui, eu estaria aqui, olhando da gente, de pertinho. Minha mãe Vera Variedades, um abraço. Pode saber que ela está assistindo. Isso aí, vocês arrasam. Então é isso, gente. Vamos continuar o forró? Tem muito forró ainda. Bora, tem sim. Continuem ligadinhos. Curtam a nossa live. Compartilhem para seus amigos. Mandem recado para vocês estarem antenados. Isso, continuem, divulguem, continuem ligadinhos no Prata da Casa, no primeiro Prata da Casa, com o pé direito, com o Busão da Farra. Vamos lá, vai. Deixa eu agradecer ao meu parceiro Luiz, que isso é uma iniciativa que poucos têm, entendeu? Luiz, obrigado. Você, Josi, como é o nome da outra menina lá? Dayara Santos. Dayara Santos, Dayara. Obrigado também a todos vocês. E agradecer parabéns também ao meu parceiro, Desildo, né, por estar cedendo espaço para a gente estar acontecendo. Para a semana tem de novo, né? Isso aí.
É a primeira vez, o primeiro dia, mas temos várias programações ainda. Está só começando, semana que vem, todas as quintas-feiras, 7 horas da noite. Hoje, desculpa, teve um atrasinho, problemas técnicos, né? Primeiro dia sempre acontece alguma coisa, não, mas... Não, com certeza. Todas as quintas-feiras, fiquem ligadinhos, no mesmo horário, 7, 8 horas, estamos aqui. Vamos embora? Vamos embora! No braço, vai derrubar boi no chão. Eita forração! Isso é o busão da barra ao vivo. Esse é meu parceiro Tiagão dos teclados. É sim. Daqui a pouco vem o ratão, né? Eita menino. Bota de bico fino, chapéu de couro e gibão. É o que tá em alta, meu irmão. A Maroc e Hilux puxando o paredão. É o brinquedo agora do sertão. E vaqueiro, hoje tá moderno. Tem 1 milhão na conta e também anda de terno. Quando ele chega, chove de mulher. Vaqueiro tá escolhendo, só pega quem ele quer. Por isso é que eu digo, não adianta estudar pra ser doutor engenheiro. Porque a moda agora é ser vaqueiro. Não precisa diploma de faculdade não. Força no braço pra derrubar boi no chão. Precisa estudar pra ser doutor engenheiro. Porque a moda agora é ser vaqueiro. Não precisa de diploma, de faculdade não. Só tem força no braço pra derrubar boi no chão. Bora, Selma, Art Fashion. É, Selma Artes em MDM. Já me patrocinou. Oi, rapaz. Ei, Selma, que negócio é esse aí? Pau no meu, viu? Ela patrocinou Laninha com batom, se tu usar já batom... Já estou usando. Abraçar minha irmã Josi. Bora, Robson. Abraço, Robson. Bora mais uma, vai. Para não. Eu tô na vida de solteiro, já larguei a de casado. Hoje eu sou vaqueiro desmantelado. Eu tô na vida de solteiro, já larguei a de casado. Hoje eu sou vaqueiro desmantelado. E tô no shot. Shot? É assim, né, dois jogos de assim? E começou a vaquejada e a disputa é acirralegado. Cavalo e vaqueiro, vaqueiro, cavalegado. Mandei a mulherada entrar na competição pra ver quem derruba o boi e ganha o meu coração. E começou a vaquejada, disputa é acirralegado. Cavalo e vaqueiro, vaqueiro, cavalegado. Mandei a mulherada entrar na competição pra ver quem derruba o boi e ganha o meu coração. Eu só tô genoga, eu só tô genoga. Levando as vaqueirinhas pra fazer amor no carro. Eu só tô gerando gado, eu só tô gerando gado. Levando as vaqueirinhas pra fazer amor no carro. Eu tô na vida de solteiro, já larguei a de casado. Hoje eu sou vaqueiro desmantelado. Tô na vida de solteiro, já larguei a de casado. Hoje eu sou vaqueiro desmantelado. Eu só tô gerando gado, eu só tô gerando gado. Levando as vaqueirinhas pra fazer amor no carro. Eu só tô gerando gado, eu só tô gerando gado. Levando as vaqueirinhas pra fazer amor no carro. Eu só tô gerando gado.
só e só na gente. Olha esse agão! Olha a pressão, papai! E começou a vaquejada e a disputa é acirrar negado. Cavalo e vaqueiro, vaqueiro, cavalo e gado. Mandei a mulherada entrar na competição pra ver quem derruba o boi e ganha o meu coração. E começou a vaquejada e a disputa é acirrar negado. Cavalo e vaqueiro, vaqueiro, cavalo e gado. Mandei a mulherada entra na competição pra ver quem derruba o boi e ganha o meu coração. Eu só tô gendo gado, eu só tô gendo gado, levando a zagueirinha pra fazer amor no carro. Eu só tô gendo gado, eu só tô gendo gado, levando a zagueirinha pra fazer amor no carro. Eu só tô gendo gado, levando a zagueirinha pra fazer amor no carro. Eu só tô gendo gado, eu só tô gendo gado, levando a zagueirinha pra fazer. Bora, meu ratão! Abraçar a minha irmã Val Freire, Alexandre, minha sobrinha Bianca, lá no Rio. É, ao vivo. Abraçar toda a galera da Cariri TV. Você na show? Estou no move. Para mais um, para Luiz. Abraçar meu parceiro Dedé, sonorização. Valeu, Dedé. E tome shot. Eita, shotzinho, querido. Não é assim que dá os valdais? E dá pra ver de longe que tem vaquejada. A poeira sobe, o chicote estrala. Mulher pra todo lado, de bota e chapéu. Tem noura, tem morena, dos olhos cor de mel. Logo tô chamando pra correr um gato. Vaqueiro bebendo, cavalo selado. A mulherada grita na arquibancada, bebendo uísque e cerveja gelada. E o vaqueiro corre dentro da pista e seu cavalo alazão. Quando chega na faixa, derruba o boi no chão. Assim é vaquejada, assim é meu sertão. E o vaqueiro corre dentro da pista e seu cavalo alazão. Quando chega na faixa, derruba o boi no chão. Assim é vaquejada, assim é meu sertão. Isso aí é back vocal, menino. Eu vou tomar cuidado. Isso é busão da farra ao vivo. É sim. Cariri TV ao vivo. No YouTube, no Facebook, na live. Vem mais uma! Pra se apaixonar. Essa galera da Costa do Campo do Passeio, Alves, Pneus e Rodas. Sim, rapaz, é assim. Momento de amor. É ser sua mulher, amor. Me leva mais de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser sua mulher. Abração, meu pai, aí o dom, aquele chefe. Ao vivo. Do tempo da Lagoso. Momentos de amor quero com você. Momentos secretos pra nunca esquecer. Se você me ama, me leva pra cama. Acende essa chama de amor.
prazer. É sensual, mulher, amor. Me leva mais e vira o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser sua mulher. Abração minha amiga Jaine lá do Marinho. Valeu, meu filho. Pensaria Cavalcante. É muito forró pra você. É o Fusão. Você é minha parceira. Santina. Lânia Costa. E o cantor Thiaguinho. Bora pra Rojão. Chama forte, meu amor, que fechou meu coração. Eu não quero nem saber porquê. Esse amor mais louco que nós dois, deixe tudo pra depois. O importante é amar você. Você foi a paixão que eu sonhei. No entanto, te amei. Eu não quero mais sonhar. Você foi a paixão da minha vida. Passo tempo esquecida, sem saber o que fazer. Você foi a razão que eu te amei. No entanto, te amei. Eu não quero mais sonhar. Você foi a paixão da minha vida. Passo tempo esquecida, sem saber o que fazer. Deixei tudo pra depois. O importante é amar você. Você foi a paixão que eu sonhei. No entanto, te amei. Eu não quero mais sonhar. Você foi a paixão da minha vida. Passo o tempo esquecida, sem saber o que fazer. Você foi a paixão que eu sonhei. No entanto, te amei. Eu não quero mais sonhar. Você foi a paixão da minha vida. Passo o tempo esquecida, sem saber o que fazer. Isso é Busana Barra, de Guedarinho, das Antigas. Bora, cantor. Vamos embora, minha larinha. Opa, voltamos? Estamos aí. Vamos chegar aqui um pouquinho mais perto. Mais perto. É, só pra falar aí pro pessoal que tá falando com a gente de casa, a gente vai falar agora com vocês também e com o Musão, tá? Porque aqui é assim, aqui é a banda, é o público, tá todo mundo junto. Pode vir, Josi. Interagindo, né? Pronto. Está sem som. Josi tá sem som, mas eu vou ceder. Aqui a gente vai ceder um microfone. Oi. Pra ela. Tudo ótimo. Então, pessoal, só para reforçar com vocês, o Prata da Casa vai acontecer todas as quintas-feiras, sempre trazendo o pessoal talentoso aqui da cidade, na verdade do Cariri, porque a TV Cariri abraça aqui toda essa região. A Cariri TV está valorizando essa região, valorizando os talentos daqui, né? A gente entende que aqui tem muito talento e que vocês precisam ver isso. Pouco divulgado, vamos divulgar, vamos curtir, vamos valorizar o que nós temos de melhor na nossa terra, né, gente? Aproveitar para agradecer também já
quem está nos ajudando, quem está com a gente aqui é, nesse projeto de valorização da cultura, a Pizzaria Cavalcante, é, a Bebenete também vive aí com a gente, é, todos os nossos patrocinadores, a gente já convida é, o pessoal também, que o Hotel Varandas também está com a gente, né? É, a gente convida também é, o pessoal que é empresário daqui também, que deseja participar desse projeto. A gente está de portas abertas sempre. É, também temos outros projetos da casa aí para começar. Mas já fique ligadinho que toda quinta-feira, aqui na sua Carine TV, ao vivo, é, mais um Prata da Casa, todas as quintas-feiras, né? Na próxima quinta, banda Turmalina vai dar show também. Então fique ligadinhos e continue assistindo a nossa programação. Meu parceiro Robson, né? É. Isso, Robson Rodão. Robson, Fernando, Moisés, né, o pessoal. Vamos aproveitar... também. Isso. Vamos aproveitar e dar um alô pro pessoal que tá em casa? Então, ó, quem está na nossa audiência? Hélia Vieira, Vera Lassarotti, Sandra Pereira, Janice Vieira, Nenê Oliveira... Pessoal aí é, comentando e conversando aí com a gente, o Erivaldo Negreiros, a Bruna Júnior, a Daniela Alves, o Benê Oliveira também falando com a gente. Hércules Silva, um abraço. E a Silva, o guitarrista. Isso aí. Lamartine. Sim, Lamartine aí sempre com a gente, né, Lamartine? Muito obrigada pela sua audiência, muito obrigada a você que está aí em casa assistindo a gente, mesmo com todas as dificuldades, né, porque esse ainda é o primeiro programa, então a gente ainda está tentando se ajustar aqui. Está caminhando, né? Estreia, é isso. Estreia é sempre assim, né, é sempre difícil. Bruna, mandar um abraço para a Bruna também, é, Raul Andrade, todos vocês que estão ligadinhos, continuem ligadinhos na nossa programação, que ainda tem muito forró e muita coisa boa para vir. Com certeza. Pessoal que tá aqui também, né, prestigiando a gente, vocês veem aqui, pessoal, conversando com o pessoal ali do lado, é, não é, ninguém tá falando aqui com as paredes não, tá? Tem gente aqui também curtindo, tinha, mais cedo tinha mais gente aqui dançando, você também, a gente convida você tá a vir aqui para esse espaço, a gente escolheu a Pizzaria Cavalcante justamente porque é um espaço bem especial também, um espaço bem, bem bacana pra gente fazer o nosso prato da casa. É, no São João você deu um show, né? Lá em Tinda, até o Felipe comentou que foi maravilhoso no São João. O show de vocês, conta um pouquinho, como é que foi? Graças a Deus a gente tem os lugares assim que a gente já toca já, o Busão, Tinda Drinks, Pai do Som do Forró, é, Pai do Som do Leôncio, outros lugares. Domingo eu tive o prazer de ser convidado para tocar lá em Catulité, na... trocar o show. E graças a Deus está aparecendo sempre convite, muita festa privada também, que a gente não divulga, porque é festa, evento privado, a gente não pode divulgar a questão de ética também, né? E as coisas que o pessoal faz parte, então a gente não divulga, mas graças a Deus está sempre o pessoal me procurando para a gente fazer o nosso forró e dar nosso trabalho. E a expectativa para o final do ano, daqui até o final do ano? Então, o que vai vir agora, a gente já está com a equipe montada, que eu já falei. Meu amigo Tiago está entrando no projeto. Tiago. Estamos aqui, viu? Vamos fazer um CD. A gente fez um CD até, foi eu e ele mesmo que a gente fez. Está no YouTube, tá no palco MP3 na Somusa.com. O Busão da Parra. Forró Busão da Parra oficial. E lá encontra. Robson, meu amigo. Olha aí, Robson. Acabou de chegar. Olha, e quando for. Acho que até o final do mês a gente vai fazer um CD para espalhar, para divulgar um pouco o nosso trabalho, com música inédita também, música minha, do Thiago, da Alaninha aqui também. E vamos fazer um CD com as 5 ou 6 músicas inéditas e o resto tocar o que a galera tá curtindo mesmo. Então já deixamos aí o convite aberto para quando esse lançamento acontecer, já venham aqui na Carine TV. Com certeza, com certeza. Já mostrar pra galera através aqui dos nossos canais, né? Vamos fazer. E assim, o projeto é gravar músicas autorais nossas e fazer... vamos dizer, clipes, que é o que o povo está curtindo muito, na verdade. Hoje, se você só tem reconhecimento, hoje você pode levar assim, redes sociais. Ninguém usa mais pegar CD, um CD, hoje é pendrive e cartão de memória, entendeu? Então, jogar, fazer um trabalho bacana, que eu penso, junto com os meninos aqui. E quem puder também contribuir para acontecer, eu fico também agradecido, também empresária, seja como for. Deixa eu contar. Ou pessoas... que não seja empresário também, tiver a boa vontade, eu fico muito gratificado, fico muito agradecido. E o contato para shows, para falar comigo e conversar, bater aquelas ideias, é 991-270911, fala diretamente comigo. Queremos agradecer, continuem dando show, que está maravilhoso o forró.
Só aproveitar para mandar um alô aqui rapidinho para a Jéssica Macena, que está na audiência. Um beijo. Eduardo Silva, Marli Silva, continue ligados. Compartilhe, curta a nossa página. Continue comentando. Esse show é para vocês, é para todos nós, para quem está aqui na casa. Continue. Tem alguma pergunta? Não, vamos só mais fofoca, né? Deixa o povo quer aí. E quero agradecer mais uma vez a Luiz e a vocês, né? Obrigada. Que faz parte desse projeto, porque eu conheço o Luiz, que vem nessa luta com a Cariri TV, não é de hoje não. É, há um tempinho já que ele vem nessa batalha. E assim, eu fico assim pensando como é que ele consegue, assim, porque o Luiz é um cara fechadão mesmo, sabe? Eu digo, cara, o bicho é... Ele fala com os olhos, na verdade. Nós ajudamos, né? Mas, Luiz, parabéns. Com certeza esse Prata da Caixa, sua iniciativa, esse projeto que você está trazendo aqui para Boqueirão, trazendo os artistas, trazendo o pessoal que faz a boa música, que tem um trabalho legal para mostrar, entendeu? E é isso aí, divulgar o que a gente tem. Não pode divulgar uma coisa aqui, né? Então, se fizer uma coisa bacana, legal, a gente tamo junto e vamos seguir. Então vamos continuar com o Busão da Farra no Prata da Casa. Vamos embora. Vamos lá. Mais! Função da Farra! Dança-te!
saindo esse cabeleireiro. Há muito tempo que eu sou a te esperar. Sinto vontade de poder te abrigar. Sinto saudade dos momentos de nós. Jogue fora tanto amor, tanto paixão. Você precisa estudar seu coração. Sei que ainda está de frente com razões. E o quê? Volte, amor. Volte, amor. Eu sei que ainda existe chances para recomeçar. O grande amor não pode assim logo se acabar. Sei que você não estava escrito em teu olhar. Volte, amor. Volte, amor. Não me aguento me dispensar. Sem solidão. Porque eu preciso confortar seu pobre coração. Sei que você não me esqueceu. Só tá tentando me evitar. Só tá tentando me evitar. Estamos na barra. Será que eu com sódio? Pera o dinheiro. Pera Maria Dalles. Há muito tempo que eu estou a te esperar. Sinto vontade de poder te afogar. Sinto saudade dos momentos de nós. Jogue fora tanto amor, tanto paixão. Você precisa estudar seu coração. Sei que ainda bate forte por nós dois. Volte, amor. Eu sei que ainda existe chances pra recomeçar. O grande amor não pode assim logo se acabar. Sei que você não me esqueceu. E sabe escrever em meu olhar. Volte, amor. Volte, amor. Minha mente pensa. Sai dessa lição. Porque eu preciso confortar seu pobre coração. Sei que você não me esqueceu. Só tá tentando me evitar. Só tá tentando me evitar. Diretamente da Vila Grande, vai. Eu conheço aquela moça que tá chegando aqui no bar. Eu sei quem ela é. O meu ex-safão com essa mulher. O som tá me exalando. É do lado dela que eu vou desabafar. Já bebi todas as minhas forças. E todos os segredos que eu vou contar. Ela precisa saber. Meu Deus do céu, precisa saber que ela gosta.
Opa, esse daqui tá funcionando. Estamos de volta. Esse foi uma troca. É, vou fazer uma perguntinha aqui pra Laine. Parabéns, foi lindo. É, me diz uma coisa, quando que você descobriu que tinha talento pra música? Com quantos anos? Ah, não lembro a idade, mas acho que uns 9 anos. Eu tinha uma banda que ensaiava lá perto, não sei se vocês lembram, Pocadão de Forró. Meu cunhado Job cantava, Patrícia, e eu sempre gostava. Mãe, eu trancava dentro de casa. Eu, não, eu vou, eu quero ver esse ensaio. Já era uma rebelde. E eu já, na realidade, eu nem sabia, mas eu acho que eu gostava da música, que eu via eles ensaiando. E eu queria cantar também, daí, a partir daí, eu já comecei. Cantei na igreja, depois com o Thiago e assim, vamos lá, né, ver o que dá. Então, já te acompanhei em vários shows, né, várias participações. E assim, em algum show que você fez, teve alguma situação engraçada com algum fã? Eu acho que quando um cara veio pedir pra tirar foto comigo, eu tava com o Dedé. Ele veio querer pra cima de mim, mas... Qual o segredo? Eu arrumei um cara grandão, disse que era meu irmão, ele saiu de perto e foi embora. Acontece, né? Mulher bonita é assim, sempre acontece isso. Nós temos uma brincadeira pra fazer com você, Jandaiara. É, a gente preparou algumas surpresazinhas. Daqui a pouquinho a gente faz, né? O diretor ali, Luiz, a gente não fica olhando pra um fantasma não, tá? É Luiz, a gente fica... Luiz Cariri. Ele é o chefe, né? Ele que manda. Então, ele pediu pra segurar um pouquinho ali as brincadeiras, mas a gente preparou algumas surpresas pra vocês. Vai ter uma hora, a gente tem uma meia horinha ainda pra surpreender vocês. Mas podem ficar tranquilos, não é nenhum mico não. Eu sei que vocês já aprenderam a boa e velha arte do migué no ao vivo, né? Porque você tem que fazer uns migué às vezes. Não tem problema não, a gente sai fora. Já faltou assim a letra da música? Já, isso aí é vários. Isso é básico. A gente sempre fica dizendo que aparece um tal de branco. A gente manda um alô. Branco chegou, né, viado? Chegou mas branco. Branco chegou, mas essa que é a meta, mas tem hora que foge mesmo, isso aí é uma coisa que... Tem hora que a gente olha, qual é mesmo a letra da música? Esqueci, e pior que tem músicas, na verdade, você falou em esquecer letra, por exemplo, eu quando eu tava na Chapéu de Palha, a gente saiba a saga do vaqueiro, é 8 minutos e quase 9 minutos. Meu Deus do céu. E é uma música, se você errar uma parte dela, como ela é uma melodia muito diferenciada, se você errar um ponto dela, você pra pegar, que nem a história, vai pegar longe. Porque na verdade é complicado, mas acontece de esquecer. Agora tem música bem mais fácil, que a pessoa esquece, aí o instrumento, não, a nota acaba já sabe onde é, né? Mas aquela não, infelizmente a gente foi até assim, acho que na verdade tava. Meu pai tinha falecido 2 dias antes, aí a gente teve que fazer um show em Itaquaritinga do Norte. E quando eu tava assim, eu não tava legal. Eu fui cantar, na verdade, foi questão de profissionalismo mesmo. E a gente ia para Pernambuco, uma área nova, aí eu fui, mas na hora que ele estava cantando essa dita saga do vaqueiro, chegou uma parte já perto do final, eu esqueci a letra meio e deixou o menino tocando, mas eu acho que foi a questão da mente que não estava tão legal para... É imensa essa música, né? É imensa. Bota um faroeste caboclo no repertório, então nem pensar. É tão provado que a vez a gente chega assim, chegar pra tocar e dizer, vamos tocar essa música, e o dono da festa diz, não toque, toque outras coisas aí, porque só vai dar tempo de tocar ela. Aí eu toco outras músicas aí. Valeu. Porque na verdade, mas é uma linda canção, que eu acho que na história da musa nordestina, assim, essa mais atual, que é de Rita de Cássia, ela, grande compositora. É uma das letras que não tem, acabo de parar e analisar direitinho assim, onde ela encaixou aquelas, a parte da musa, parte por parte, é uma coisa que não tem explicação não, é só na mente de quem realmente vê, até a inspiração, na verdade, porque é uma musa que começa com a história e termina certo, e parece assim, um filme, aquela musa ali, eu acho que se assim, tivesse uma boa produção de filme assim para fazer, ali dava um filme de arrebentar. Porque, na verdade, a história é belíssima. E falando nisso, tem algum compositor que você se inspira? Porque eu sei que vocês vão lançar um CD, né, futuramente, já está quentinho ali, saindo da gaveta. Existe algum compositor que vocês inspiram para as músicas de vocês? Assim, tem alguns que a gente admira, né, na verdade. Porque Rita de Cássia é uma, Dorival é outro também.
aqui na nossa cidade, vocês não sabem, mas tem outros compositores também, tem outros Félix, que é do Banda Picha, tem muitas músicas bonitas também, que até vou falar com ele para ver se encaixa algumas no CD do Busão. Tem Joel, Nick de Oi, tem Veridiana lá das Lages. Tem Geandro, né, de São Domingos. São Domingos também, Geandro, que é da nossa. Um abraço para você. Tem Barbosinha também. Barbosinha também, do Batida Massa. Barbosinha estará aqui logo mais também. Então, assim, eu não sou muito de compor não, mas quando eu bato as ideias assim, eu faço também, sabe? Aí, mas eu vou trabalhar e fazer mais. Tem esses caras assim, que na verdade temos que parece já nasce com aquilo. Dizer assim, vou fazer e faz mesmo, entende? Porque assim, ao vivo é dom, né? A gente tá aqui, a gente às vezes se atrapalha e tá. Quem assistiu a gente lá no São João de Boqueirão aqui, pela Cariri TV também, viu que a gente desenrolou lá no ao vivo, mas o interessante é que tinha muita gente daqui e vocês já puderam ver bastante aqui na Cariri TV desses talentos. Barbosinha também fechou e a gente transmitiu ao vivo. Pessoal, inclusive não vou nem dizer quem foi, mas tinha uma pessoa que sempre cantava as músicas e eu nunca consegui entender a letra. Na verdade, eu fiquei assim, claro, não foi vocês, né? Mas eu até fiquei me perguntando se em algum momento assim, tem aquela letra que é a letra mais... Ave Maria. Que tem aquela letra, além dessa que você já citou, da Saga do Vaqueiro, que essa daí é unânime pra todo mundo, que dá aquela engasgada na hora do ao vivo. Eu vi que tem umas assim que... Não, é porque na verdade, pra quem canta, existe muita tal da dicção. Pra quem fala, eu mesmo tenho esse problema de dicção, que na verdade é que tem a língua presa. Aí isso aí é exercício, mas tem palavras que não saem legal. Isso aí. E tem música que a gente não pega direito, porque se você analisar bem, se você tiver palavras difíceis, você não analisar ela direitinho e falar ela, você vai... Deve tropeçar. É um tropeço da língua, na verdade. É, também. É o famoso trava-língua. Mas acontece. Mas a gente tira de letra. Mas o importante, a gente, que eu que canto, principalmente, Naninha, Thiago, é tentar ouvir a música. Porque onde tem essas partes que você está falando, palavras que é difícil de falar, você ouvir direito, a mente, encaixa e sai legal. Inclusive, o Thiago está... Tá ali escondidinho, tá escondidinho, mas é um novo membro da banda, já falamos aqui. Tiago tava em todas no São João, né? Todo era show, mas que não tava Tiago lá. E aí, Tiago, tem uma música também que é assim, porque a gente já viu que tu toca de tudo, né? Rapaz, tem música que tem uma coisa, bicho. Eu vou falar. Tem uma bem fácil, você não conseguia, né? Oxi. Tem música que é tão simples que a ver acaba assim, atropelando assim, ó. O cantor sabe aí do sistema como é. Então, meu diretor, dá pra ir mais música, aquelas que não são igual trava-língua ou... Qual é o seu repertório agora? A gente vai puxar agora só mais romântico. Romântico. Pra botar meu amigo Thiago pra cantar agora. E a Nina cantou as antigas, né? No show. Vamos continuar no show. Então é isso, gente. Prata da Casa continua. Fiquem aqui. Pessoal, seja bem-vindo. Pode sentar aí e ficar à vontade, tá bom? Na nossa transmissão. Sejam bem-vindos e vamos lá com mais forró. Simbora, esse é o Busão. Contando, são 126 cabides e um guarda-roupa, um grande espaço seu. Vai deixando o que faço, sou eu. Oh,
Reclamando do volume do meu som, mas enquanto
afogando no álcool. O som no carro no talo. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sentimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor. O meu amor me deixou me afogando no alto. O som do carro no talo. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sentimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor. O meu amor me deixou. Eita, cantor! Esse é o busão da farra, Tiagão! É sim, é o busão, pai! Pizzaria Cavalcante, meu parceiro Desildo! Pega esse microfone. Bora, menino. Serralharia Custódio. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conhecerão o amor numa noite fria de outono e as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. E a flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim e a última que merece e todo o seu calor. Ai, que saudades e um beija-flor que me beijou depois voou pra longe demais, pra longe de nós. Saudades e um beija-flor, lembrança de um antigo amor. E o dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Esse é o busão da farra. Esse é o ratão nos teclados. É sim. A Cariri TV. Bora, Joãozinho. Meu parceiro Dedé Sonorização. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conhecerão o amor numa noite fria de outono e as folhas caídas no chão, chão da estação que não tem cor. E a flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim e a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo o seu calor. Calor! Ai, que saudades e um beija-flor que me beijou depois voou pra longe demais, pra longe demais. Saudades de um beija-flor, lembrança de um antigo amor. E o dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Esse é o busão da farra ao vivo. É sim, Cariri TV. Meu parceiro Luiz. Abraçar meu parceiro Leandro, toda a turma aí. Obrigado pela presença, gente. Gustavo, Rafaela, é? Santos. O nosso santo bateu. Sempre. O amor da sua vida sou. Tudo que é meu hoje é seu. E o filho precisa rimar. O nosso santo bateu. O amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa rimar. Eita, querido. A
Às vezes acho que eu podia te dizer mais vezes que eu te amo e que eu te quero mais que qualquer coisa. Por essa noite vem morar aqui, aqui vem. Tem gente que chega e muda os planos da gente e que faz a nossa vida caminhar pra frente. Por essa noite não tem pra onde ir. Mas nessa vida nada se leva e no fundo todo mundo espera o amor que venha pra soma pra completar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu e o fim nem precisa rimar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu e o fim nem precisa rimar. Vai, ratão, vai, ratão. Tu é o ratão. Tu é o ratão. Joga a mão pra cima e diz, vai, meu ratão. Mas dessa vida nada se leva e no fundo todo mundo espera o amor que venha pra somar, pra completar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu e o fim nem precisa rimar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu e o fim nem precisa rimar. O nosso certo bateu, bateu. O amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, o fim nem precisa rimar. O nosso certo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu e o fim precisa rimar. Olha, vai, ratão. Alô, Magnólia. Aquele abraço, minha querida. Se abusou da farra ao vivo. Sim. Vem mais uma. Bora, minha cantora. Valeu, Thiago. Ah, esse tom de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo a gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. Yeah, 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 yeah. No fundo, sempre fomos bons amantes. Essa música vai especialmente para minha sobrinha Bianca. É a cara dela, ela canta. Abraçar minha amiga Magnólia lá em Cabaceira, toda a galera ouvindo aí pela live. A Karine TV. Ah, esse tom de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto
de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. Yeah, yeah. Yeah, yeah. No fundo sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Abraçar a Isabela Henriques. Aniba Barros está com a gente na live. Júnior Macedo, José da Silva, Vanilson Cruz e Elia Vieira, aquele abraço. Estamos chegando ao final, infelizmente. Já? Já, passa rápido. O tempo já tá indo. É, a gente gostaria de ficar um pouquinho mais, mas não vai dar. É, mas lembrando, pessoal, que quinta-feira que vem tem mais. Queremos agradecer a presença, falar que foi lindo, tá? Muito obrigada, vocês são demais. Muito sucesso com a banda. Façam muitos shows. Quero ir a vários, né? Quero ter a oportunidade de poder estar lá e... Vamos falar com o pessoal um pouquinho de casa. Pro pessoal que está em casa, a gente agradece demais a companhia de vocês também. Vocês são muito importantes para a gente. É, todo mundo que comentou, todo mundo que deu os toques para a gente, porque a gente, como a gente já falou, é a primeira vez que a gente está fazendo, então a gente ainda está acertando e a gente acerta junto com vocês. Mas assim, estresse mesmo. As próximas vão ser cada vez melhores. Continuem com a gente, não saiam daí. É, compartilhando, curtindo, deixando o seu alô. E o que é bom, na verdade, é que o pessoal que está em casa, que vai dizer se a qualidade está boa. Eles nos ajudam bastante. É isso? Que nem o pessoal, eu estava olhando aqui agora no meu Face e estava o pessoal dizendo, o som está legal, a imagem está boa. Quer dizer, o pessoal ajuda a vocês fazer um trabalho melhor. Os comentários lá. E a gente fica muito gratificante, agradecer mais uma vez a Luiz, a vocês, meu parceiro Desildo, o pessoal da Bebendep, né? E toda essa galera que estava aí assistindo aí, tem hora que dava uma travadinha, mas a internet é isso mesmo. É isso mesmo. Saia Cavalcante também, muito obrigada pela oportunidade. A gente agradece demais, porque sem esse pessoal não seria possível a Pizzaria Cavalcante, como o José já falou, na pessoa de Desildo, que estão cedendo aqui um espaço e muito mais pra gente, e esse acolhimento aqui que a Pizzaria Cavalcante está tendo com a gente é muito importante. Assim como o suporte também do pessoal da VBNet, eles também são muito importantes para a nossa transmissão. É, a gente agradece demais esse pessoal que está sempre aí com a gente. É, e convidar também quem mais quiser fazer parte desse grupo aqui, é só entrar em contato com a gente, com o nosso área comercial, né? Sim, gente. Nossos parceiros. Eu fazer um pedido aqui em nome da Cariri TV e vocês. Pessoal, quiser sua marca divulgada na internet, o mundo todo, procure meu parceiro Luiz ou as meninas aqui. Eles vão lá, faça filmagem do seu comércio, o previsto, se você quiser falar alguma coisa. Mas colabore com esse trabalho, porque é uma ideia que é brilhante. Pode ter certeza disso. Nós temos 20 parceiros e contamos que venham cada vez mais, né? No próximo show, né, Dera? Já estamos divulgando através do vídeo, através da logo, chamada. Nós continuamos com vocês, agradecemos e pedimos para estar sempre em parceria com a gente. É, o pessoal aí sempre dando feedback. Então, o nosso diretor que veio mandar as ordens, ele que tem mais gente também. Aníbal, os Barros, o pessoal sempre Aníbal, lá em Santa Cruz, De Santa Cruz, o pessoal lá, aí todo boca, ligado na gente. Tem muita gente em outros estados também que acompanha a gente, que é aqui caririzeiro como a gente, que gosta de ver um forró, gosta de relembrar, né? É transmissão para o Brasil e para o mundo inteiro. Eu quero dizer que
Esse show foi gravado, né? Nós vamos colocar a gravação logo mais. Quem perdeu um momento pode acessar, que está tudo gravado, para que vocês continuem tendo a oportunidade de ver o show, de ver o trabalho desses grandes artistas que estão lançando o CD, não percam. Aguardem que vem muito sucesso por aí. Se Deus quiser, final do mês vai ter novidade aí e a gente vai lançar na Cabine TV também. Procura o meu amigo Luiz, vocês, para postar lá uma notinha lá na Cabine TV, tá bom? E agradecer primeiramente a Deus por a gente estar vivendo esse momento aqui, que isso aqui só acontece porque Ele permite, na verdade, entendeu? Então, é só agradecer e agradecer, reclamar nada, porque quem vive reclamando sem ter, porque não tem algo e outra pessoa tem, isso aí é a pior bobagem. E o programa está só começando, hein? Foi a primeira rodada, você foi o primeiro. Nós contamos com sua participação mais vezes. E espero que antes de acabar ouvindo novo. Com certeza, vamos rodando e fazendo sempre. Já estou convidando. Seja tá bem-vindo sempre, obrigada. A gente já se despede fazendo convite de novo, né? Hilton, Meninha, Thiago, pessoal ali meio escondido também. Ratão dos teclados. Thiago e Anderson. E o locutor novo ali, né? Vai baixar ali, ó. Participação especial ali. Já é contratado da TV, da Caribe TV, a gente já está contratando a partir de agora. E eu quero fazer também, convidar o pessoal para conhecer que é a Pizzaria Cavalcante, porque na verdade é um espaço maravilhoso. Tem a sua família, seus amigos, vem aqui comer uma boa pizza, tomar um bom refrigerante, uma gelada. Eu acho que tem também, né? Tem uma gelada também. Tem tudo. Pronto, tem tudo. Uma vasinha aqui. Espaço maravilhoso. Depois você dá tão uma gira assim com ela para o pessoal realmente ver que o negócio com o espaço é bacana demais. Para quem não conhece, é lindo, aconchegante, tem brinquedos para os seus filhos ficarem por lá. Sim, é, também. Tem um espaço das crianças, um espaço para as crianças brincar. E eu tenho que confessar que é um sofrimento trabalhar aqui. Porque você está trabalhando, tem que ficar focada no trabalho, mas está todo mundo ali comendo, se deliciando. Aquele cheiro, o cheiro é o que mata. Mas tudo acaba em pizza, né? Nós estamos numa pizzaria, não podemos deixar isso passar. Daqui a pouquinho nós vamos provar a pizza, que é maravilhosa. Não tem como. Olha, agradecer também meu amigo Dedé ali, rapaz do som aqui, o Joãozinho que está ali. Meu amigo Leandro, as meninas aí, o garoto aí. Obrigado pela presença, viu, gente? E domingo não, quinta-feira tem de novo aqui. E eu vou vir curtir os meninos aqui, como é o nome? Turmalina. Né, Tiago? Turmalina. Tiago, vamos falar alguma coisa aí, Tiago, também. Não, pode ficar à vontade aí, eu tô aqui só... Tô no camarote. Fala aí, Laninha, agradeça aí. Agradecer a oportunidade, né, que... O que vocês estão fazendo como é que eu posso dizer... É muito gratificante pra gente, muito mesmo, foi uma ideia muito boa. Para poder mostrar o nosso trabalho, né? A gente só tem a agradecer. Só isso. Obrigada a vocês. E aproveitando, eu quero dizer o seguinte, que o Prata da Casa, né, é um novo programa, mas nós temos o show de bola toda segunda-feira, 5 horas, com o Zelim. E vamos ter mais, vamos ter moda, música que já tem, culinária, variedades. Show de bola também é um programa muito importante para dar visibilidade aos esportistas aqui. A gente sabe que não existe esse espaço, mas a gente está tentando aí abrir na medida do possível, convidando a galera também para quem quiser participar. Toda segunda a gente está gravando também com parceria lá com o Carlos do Hotel Varandas, ele também abriu as portas para a gente. Então a gente convida sempre os desportistas daqui da cidade para procurar a Caribe TV, para participar, para ter o seu espaço, porque é o que a gente está querendo dar para a galera, mostrar o trabalho deles, né? Nós queremos mostrar o que há de melhor na nossa cidade, na nossa região, e dar oportunidade para todo o talento, né, que infelizmente não tem seu talento com visibilidade. Então a Caribe TV está aí para isso, vamos divulgar a todos eles. Obrigado, gente. Obrigado, pessoal da Caribe TV, meu amigo Luiz. Tamo junto, viu? E aquilo que eu lhe falei, se Deus quiser, quando a coisa acontecer, a gente vamos estar mais grudado ainda, que nem a história do outro, viu? Coladinho. Selma, minha esposa, tá aqui também, minha irmã que veio de Campina Grande. Josa, minha xará. É Josa, xará, né? Meu filho Robson. E quero mandar um abração a todos os músicos de Boqueirão, seja cantor, seja sanfoneiro, baterista, tocador de berimbau, triângulo, seja o que for. Mais um abraço de coração, porque vocês vivem numa luta que eu vivo, entendeu? A gente vive numa luta, o pessoal diz assim, tá cantando, tá... Não, a gente vive trabalhando, lutando, batalhando,
respeitando cada um, o espaço de cada um, respeitando vocês que acompanham o nosso trabalho, pode ter certeza. Sou muito gratificante com isso. Vamos já só uma hora para o pessoal de casa, né? Porque agora vamos continuar com o forró, a última música, para a gente finalizar o programa. E vocês de casa, muito obrigada pela audiência. Continuem ligadinhos, obrigada por compartilhar nossa página, por curtir e comentar. Continue na próxima quinta. Banda Turmalina, agradecendo a preferência. Muito obrigada a você que está aí em casa, muito obrigada a todo mundo que veio aqui prestigiar. Então, vamos ficar com música agora, né? Vamos de música. Vamos sim. Obrigado, gente. Vamos embora. Obrigado, Luiz. Obrigado, galera. Isso é o Buzão na Farra ao vivo. É assim. Yeah. Mediador. Pessoal da live aí, obrigado, gente. Em breve vem novidades aí do Buzão pra vocês curtir. Fiquem ligados. E todo mundo diz o que os olhos não vê. Tá tranquilo, tá de boa, o coração não sente. Então me diz por que eu tô aqui no bar, bebendo e chorando, ciúme batendo. Eu tô me acabando pensando na gente. Se ainda ontem a gente fez amor, se tava tudo bem, você me deixou. De pés e mãos atadas estou, porque foi embora. Me diz o que eu vou fazer agora. Bora, Desildo. Vou morar no mar, beber pra curar a toda a saudade que dá. Volta bem me cuidar. E eu tô sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome, mas já tô aqui, volta logo pra mim. Vou morar no mar, beber pra curar a toda a saudade que dá. Volta, vem me cuidar. E eu tô sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome, ainda tô aqui. Volta logo pra mim, volta logo pra mim. Alô, Dedê Rodrigues, Raí Andrade, Sandra Pereira, Valdenício Cruz, Magnólio, obrigado. Erco Silva, HS Informática, obrigado, meu garoto. Samuzão da Farra, obrigado, gente. Valeu, Dedê. E todo mundo diz o que os olhos não vê. E tá tranquilo, tá de boa, o coração não sente. Então me diz por que eu tô aqui no bar, bebendo e chorando, ciúme matando. Eu tô me acabando pensando na gente. Se ainda ontem a gente fez amor, se tava tudo bem, você me deixou. De pés e mãos atadas estou, porque foi embora. Me diz o que eu vou fazer agora. Vou morar no bar, beber pra curar a toda a saudade que dá. Volta, vem me cuidar. E eu tô sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome, ainda tô aqui, volta logo pra mim. Vou morar no bar, beber pra curar a toda a saudade que dá. Volta, vem me cuidar. E eu tô sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome, ainda tô aqui, volta logo pra mim. Volta logo pra mim. Bora, Valdir Rodrigues, Heriberto Gomes, Paulo Henrique, Eduarda Queiroz. Obrigado, gente, pelo carinho. Valeu, Vitor Cantão. Valeu, Ratão. Vou fazer mais uma pra encerrar. Obrigado, gente.
Abraço a galera do Pernambuco, Santa Cruz, Caparibe. Em breve o busão tá por aí. Valeu, Leandro. É isso aí, é o nome dele que eu esqueci. Leandro, Vitória, é? Vitória. É, Jaine. Jaine. Rafaela e Brock Santos. Sucesso. Você morava no meu coração, o tempo todo a chave estava em sua mão, pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi desvejada do meu coração. Vai morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi da minha vida a pior inquilina. Isso é fusão da Barra ao vivo. É sim. Abraçar meu parceiro Didi e Jailma lá na floresta. Abraçar a Vera Marinato, Serralharia Custódio. É sim. Cabeleireira. Isso aí, esse cabeleireiro. Valeu, Rei Andrade, minha joia. Tamo junto. Você morava no meu coração, o tempo todo a chave estava em suas mãos. Valeu, Tiago. Pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Vai morar no beco da decepção. E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. Abraçar meu parceiro Jota Show, Ana Paula, sua esposa lá em Campina Grande. Aê, rapaz! Quem é o rei? Rei da panelada! Abraçar meu parceiro João Moro, vaqueiro do forró. Galera da Química Moura. E dorme, chora. Bora aqui, menina. É. Você foi despejada do meu coração. Vai morar no beco da decepção. E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. Obrigado, Cariri TV, valeu. Obrigado, Isabela Henriques. Até a próxima. Essa é de Buqueirão, sim, viu, Isabela? Esse é o Busão na Barra ao vivo. Pra sua esposa Selma Art Fashion. Aê! Beijinhos, beijinhos, eu vi que rolou. Uhum. Quem quiser contratar o busão, 991-2709-11. Eu tô cantor. É o número do contato, tá bom? Obrigado, Dedé. Obrigado, gente. Deus abençoe todos vocês. Fica na paz. E eu sempre digo, não reclame do que você não tem. Valorize o que você tem. E assim você é feliz. Obrigado, gente. Tchau. Valeu.